Aí pessoal do YouTube, estamos aqui com mais um vídeo aqui, ó. Desejo paz e graça para todos vocês aí que estão nos assistindo. Aqui da Garage 77, vamos lá. Estou aqui com o câmbio de um Fiat Strada. Como é falar que é importante aqui você se ligar no óleo de câmbio do carro, tá? É o seguinte, muita gente não percebe, mas todo câmbio tem que trocar óleo, tá? Trocar óleo, isso aí tem vida útil. E quando não, esses carros da Fiat fura a coifa. Ali tem uma coifa. Ó, tem uma coifa ali dentro. Tá vendo lá, ó? Aí, ó. Uma coifa. Tá ok, pessoal? E tem aqui também, ó. Aí, ó. Tá? Esse aqui tava com a coifa furada. Vou mostrar aqui, ó. Ó, vou tirar o bujão aqui para ver. Olha só como que tá o óleo do câmbio, tá? Ó, o cara tá reclamando que a marcha tá ruim. Olha só. O óleo misturado com água. Tá vendo? Ó, pessoal. Tá vendo aí? Ó o que que cai. Parecendo um leite, café com leite. Tem carro que a cada 3 anos tem que trocar óleo de câmbio. Tem carro que a cada 5 anos tem que trocar óleo de câmbio. Tá? Então, se atenta a isso aí para que não venha danificar o seu câmbio. Você tem que substituir o câmbio por um novo ou um recondicionado, ok? Aí aqui nós vamos trocar as duas coifas. Colocar duas coifas novas. E vamos colocar 2,5 litros de óleo de câmbio novo aqui, ó. Preferencial óleo para esses carros da Fiat é óleo 90. Eu gosto de usar óleo 90. Alguns carros é óleo 80, sai 80. Beleza? Aí. Vamos trabalhar nesse veículo e torcer pelo melhor resultado aí. Obrigado aí você que está assistindo, deixe seu like, se puder compartilhar. Ou se foi útil para você, que Deus abençoe aí, tá ok? Qualquer coisa aí, deixa no campo de perguntas e respostas. Obrigado, galera. Fica com Deus.